no Centro Municipal de Cultura, já tivemos hoje pela manhã aqui, e voltamos com qual o seu nome mesmo? Tiago Souza. O Tiago Souza, que vai nos acompanhar, nós vamos dar uma câmera para ele, vamos ver se vai haver a manifestação que houve hoje à tarde, vamos conversar e deixar o processo fluir como sempre flui. Deixa eu ver. Sim, hoje já tocou aqui, né, Rosa? Olha só, que interessante. Vai ligar a tua lanterna? Então, se quiser se manifestar, o espírito, uma emoção, fique à vontade. Tá muito escuro ou não consegue filmar, Tiago? Ah, isso, ótimo. Isso aí. Já aparece? Olha aqui. Isso, Rosa. Vamos no auditório lá, Rosa? Olha aqui. É, já quem tá. Quer se manifestar? Olha. Salve! Boa noite, seja bem-vindo. É um prazer conhecê-lo. Sim, o Tiago, né? Tiago, o João e a Rosa. Muito prazer conhecê-lo. Isso mesmo. Já tocou aqui de cara, hein? Isso. Sei que o senhor é o... Como é o nome dele? É Afonsinho? Não. Afonsinho? Não, eu não lembro como é que era, mas... Parei. Deixa... Parei que eu anotei. Parei. Só um pouquinho. Vamos falar o nome certo. Alfredinho. Seu Alfredinho. O seu Alfredinho está aqui? Seu Alfredinho, o senhor foi embora? Onde é que o senhor anda? Eu estava aqui nesse instante conversando. Olha aqui, parou de ir. É, vai mais pra frente ali? Seu Alfredinho, o senhor está por aí? É, foi aí que ele tocou. O senhor está por aí, seu Alfredinho? Tá? Quer continuar conversando, seu Alfredinho? O senhor quer nos mostrar aqui esse local? Está no amarelo, mas não piscou mais. Tem que iluminar com a lanterna. Opa! Caiu uma bateria já aqui, deixa eu trocar, peraí. Deixa eu trocar a bateria. Nossa, trocando a bateria, tocou o... Seu Alfredinho? O senhor está aí, seu Alfredinho? Olha, se tu puder ficar na frente da câmera, pelo menos para fazer esse contato, senão... Ó... Aí, Rosa, ó. Tô filmando. Só espera um pouquinho que o João voltou a bateria do seu filho. Só espera um pouquinho. Não, foi pro verde. Ah, pedi para ele esperar, foi pro verde, João. É? Olha que legal. Esse iluminado. Pedi para esperar. Aqui, foi... aqui, ó. Esse. Nossa. Ó, não é a bateria do... Olha aqui, ó. Viu? Como não é? É a comunicação de alguém, seu Alfredinho. É, quem disse que era o seu Alfredinho foi a Carla, né? Sim, eu perguntei e ele respondeu. É isso mesmo. Viu? Aí. Ok, Rosa. Vamos, seu filho. Vamos lá, Tiago. Ó. Oh. Salve. Nossa. Viemos em paz. Aqui, lembra que ele tocou à tarde, né?
nessa parte aqui por causa do fio também, mas... Mas aqui não tá... Encosta no fio ali, vamos ver se continua com força. É. Aqui a gente descartou, lembra? Mas aqui não tem mais. Vai sim, para cá. Mas olha pra... aqui, ó. Sim. Aqui não tem mais interferência. Então, então, saindo desse canto aí, tá bacana. Ó. Nossa. Meio, que não tem eletricidade nenhuma. Não tem embaixo, foi confirmado. Não tem eletricidade. O historiador. Sim, aqui é um teatro, né, Ju? Bota aqui nos equipamentos para ver. Sabe onde tem alto-falante? Do outro lado. Aqui não tem, esse são, é um projetor e... Aqui junto, tá lá não, na tu, parece que tu tá fugindo de mim, não consigo te filmar, tu tá sempre de costa. Alguma manifestação a mais, fique à vontade, viemos em paz, viemos mostrar que fica emoções, que fica alegria, fica até alguém que gostava muito de estar aqui também, né? Olha, João. Deixa eu ver. Quer se manifestar, fica à vontade. Tu tá... Descreve ele, Rosa. É, é... Tu já descreveu, eu né? Eu já descrevi, meu bem. É. Salve. nós já nos apresentamos, vamos dizer, né? É, nós já nos apresentamos, né? Isso, viu? Ele conversando, nós já quando nos... Quando a pita tira a luz, que daí aparece melhor, isso. Nós já deixa nos assim. Apresentamos, oh. Isso aqui, já nos apresentamos. Ele está dizendo, é tipo, seja bem-vindo, conheça o lugar. Muito obrigada por nos aceitar aqui. Isso aqui tem história, isso aqui tem alegria, isso aqui tem... É um lugar. Isso, isso. Aqui as pessoas que sentam deixam as suas energias. Ele está dizendo para mim. É. Muito bom, muito interessante. Eu tô... Tu viu a experiência da, de lá para cá, que diferença? Pois é. Lá era o vidente que se manifestou... Contando a história. Uhum. Gente, que loucura. Tem alguma coisa para dizer ou só estou dizendo só que está aqui? Calma, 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 na paz do Senhor, na paz, calma, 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 calma. As cadeiras, como se tivesse tudo impregnado, João. É, mas é. Isso aqui é um lugar importante da cultura de Torres, né? E da história, olha, né, Rosa? Eu vou dizer assim, ó. Olha. Nossa. Tudo. Eu só peço para as energias se acalmarem, tá? Ô, gente, não tem nada aqui, nada. É, embaixo eles confirmaram que não encosta no chão. Sim. Aonde é que a gente sobe lá em cima? Por ali, ó. Vamos subir lá em cima. Aqui, João. Marca aqui. É impregnado, o lugar é impregnado. Não de coisa ruim, não. Não estou falando de impregnado de coisa ruim. Sim, das emoções das pessoas da aqui, né? Da história. Nossa. Hoje não piscou aqui durante o dia, João. Não. Aqui não... Aqui durante o dia não... Nossa, esse aí, tô, lembra aí, Rosa? Olha só, vocês lembram dessa, vocês lembram? Aqui não tocou nada durante não. O dia. Só nessa aqui, ó, nessa tocou. Nessa aqui tocou.
Não são espíritos, não são fantasmas, são as emoções, né, Rosa? Impregnadas. Das pessoas que conviveram com esse... Com essas coisas, nesses esses objetos. Olha, gente, do nada aqui, nós estamos no nada vezes nada. Aqui não piscou nada durante o dia. E não piscou nada durante o dia, João, estava com a rede ligada, lembra? Uhum. Me deu um susto ali no banheiro agora. Você viu o seu susto no banheiro? Susto. É? Manifestarem assim, né? Eu não me assusto, eu já estou acostumado. Já tá com medo? Já está acostumado. Acostumado a trabalhar no cemitério. Nossa, nossa. Até o boneco. Que impressionante. Hoje... Pois é, minha filha. Hoje de dia, quando eu estava aqui com as luzes acesas, não tocou assim. Por que está tocando mais forte hoje, Rosa? Por que, João? Porque aqui não é uma história. Aqui são várias histórias. História disso aqui, das pessoas que... Lembra que eles contaram? Então é história sobre história. Uhum, uhum. Entendeu? Isso, nada tocou hoje durante o dia. Nossa, como se estivesse chamando, né? Vocês querem que eu reze? Vocês... Por mim, né? Não tem problema. Não, mas é. Então vamos lá. Vou rezar por. É impregnado, assim como se tivesse. Aqui teve uma casa, aconteceu uma história, depois reformaram a casa, aconteceu outra história, aí reformaram a casa e aconteceu outra história. É mesmo? É sobrepostas, né? Sim. Ó, confirma. Ah, sim. Como é que a gente sobe aqui em cima no mezanino? Dá pra subir. Dá? Tu sabe que hoje não apitou hoje durante o dia, e agora estou desesperada, né? Sabe que fala que essa história da mulher de branco, que o lugar mais... Corrente de aparecimento era esse corredor aqui dentro. Ah, então. Que era cinema. Ah, então é por isso. Ah, é? Em que época era isso? A mulher de branco que tu fala. Ah, mesmo que tempo que tinha cinema aqui, né? Bastante tempo. Não sei se chegaram a vir. Aí teve que falar com o que trabalha ali no museu, que é nosso amigo dele. Uhum. Aqui, o corredor que a gente falou muito, o como é que é o nome? Ricardo. O Ricardo está nos falando que no tempo do que era cinema, o pessoal via muito uma mulher de branco. Vocês... Desde aquele tempo vem essa história da mulher de branco. Então... Você guarda aqui há bastante tempo, Ricardo? Aqui desde que foi aberto o Centro de Cultura, né? Ah, é? Fazem uns, acho que 5, 6 anos. Nossa, que legal. Bastante tempo. Deixa eu ver. Conseguiram subir? Não, é muito... É, tem muito fio também, não vai? Aí o equipamento a gente tem que descartar. Tá vendo? Uhum. Começou de novo. Então, o que que tu tá... Eu sinto energia, mas tá...
Ó, ele para no mesmo lugar. É isso que é interessante, mas está se comunicando? Que tipo de energia, Rosa? Ó, foi pro verde. Ali. Nossa. Então, que tipo de energia? Descreve isso para nós. Eu não vejo como espírito. É algum espírito? Não. Não é, ó, o Guaxuma. Não é o seu Alfredinho de novo? É o seu Alfredinho? Não. Aqui no alto-falante, com certeza vai tocar. Quer ver, Rosa? Traz aqui. Nossa, mais pra cima. Nossa. Com certeza não tocou no alto-falante. É pra ter, né? Aí tem o... Nossa, que estranho. Então, Rosa, me ajuda a definir o que está acontecendo aqui. Mas eu te falei, são histórias sobrepostas aqui, João. Uhum. Então, é isso que está tocando. São, é isso são que... várias histórias, são várias histórias, muitas emoções, muitas vividas, emoções aqui. Vividas aqui. Aqui é o palco, a gente. Tem apresentações, muitas apresentações. Cuidado pra não cair, né? É, aí não tem como, né? Como não tem como, né, Rosa? Ali tem uma rede, coloca na rede pra ver ali. Tem. Só pra vocês verem, né? Quer dizer, pra tem. Vocês verem que tá no amarelo ainda. Tá? Uhum. Uhum. Lá, ó, lá tem, ó, Rosa. Levanta lá em cima, vamos ver. Foi pro verde total. Vai lá embaixo. Aí, levanta. Verde, meu. É. Vai ser espírito. Ó, tá no amarelo aqui. Ué. Tá subindo. Então tem alguém realmente querendo se manifestar. É, vamos esperar, né, João? Não tem paciência. Ah, é o João, esse aí é o João. Ó, bem no amarelo, João. Quem que perguntou? Quem tu era? Quem que perguntou? Ué, é o Alfredinho ou é outro já? É o Alfredinho? Tu vai chegando aí. Uhum. Vai cair aí, amigo. Ele conhece aqui. Ah, tu conhece aqui? Claro. Imagina. Não, meu cuidado. Então, gente, olha aqui, ó. Aqui não tem nada, né, gente? Nada. É, tem essas tapadeiras e ó. Mas é de pano essa tapadeira. Pano e madeira. Então, no, na coxia. Tem até um fio desligado. Aquele fio está desligado. Ah, é? Aquele fio que tu diz que tem eletricidade, está desligado, querido. É. Lembra aquele fio que vai para lá? Encosta ali nele. Vou mostrar lá ele. Ah, não, ele está por baixo. Encosta lá naquele fio lá, Rosa. Bom, aqui vai ter eletricidade. É, vou ver lá. Não. A cadeira tem. Olha a cadeira. Nossa. Vermelhão.
Põe na cadeira. Os fios não tem no... Os fios não tem. Nós só estamos vendo, mostrando que aqui ficou uma história, que aqui tem uma vida, se foram vividas pessoas. Já no amarelo, João. Continua no amarelo. Vem, amigo. Nossa, que bom que ele veio com a gente, né, João? Ah, muito bom. É sempre bom ter três pessoas, a Rosa fala, né, Rosa? É o tripé, né, Rosa? É o tripé. Muito obrigado. Aquela da cadeira, né? Da cadeira que foi divertido. É. É onde as pessoas sentam, né? Então, podemos fechar aqui ou tem mais, Rosa? Não, vamos indo. Vamos saindo agora. Não, assim, o único espírito mesmo foi seu Alfredinho. Depois o resto tudo são prepostas de histórias. E ali, daquela cadeira preta, são as emoções que as pessoas vão sentando e vão deixando. Uhum. Pode dizer assim, mesmo com o fiozinho no chão, mesmo essa distância não pegaria mais. Ó. Não pega. Ficou meio impregnado? Mesmo que fosse algum fio no chão. Daqui. Calma. Calma, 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 calma. Respira fundo. Calma. Ninguém vai tirar as emoções aqui, ninguém vai tirar nada daqui. Nós só estamos mostrando, nós não vamos tirar nada daqui. Pode ficar a história, pode ficar a memória, que não vai sair daqui. A história não vai sair daqui, tá? A história não vai sair daqui. Fiquem tranquilos que nós não vamos tirar a história desse local. Nós só estamos mostrando que aqui existe uma história e tem que ser respeitada. Nós não vamos tirar a história daqui. Nós não viemos com o intuito de desfazer a história desse lugar, as energias vivenciadas, tudo que por aqui ficou. Nós não viemos tirar essa vibração daqui. Nós viemos mostrar que aqui tem uma vibração. Entendido? Tá bom? Nós só estamos mostrando. Gente, aqui existe uma vibração. Essa parede tocou meio-dia, tocou agora. O fio estava ligado. O rapaz falou que o fio... Ó, aqui tocou antes, Rosa, quando nós entramos. É que não está tocando, está lá no verde. É? Olha aqui. Deixa eu botar aqui. Eu vou ter que parar a gravação, essa aqui já foi. Não, nós já fizemos o que tinha que fazer, fizemos que não vamos ler. Ó, aqui tocou, ó. Uhum. E agora não tá tocando. Cadê o Thiago? Thiago, ó. Tu viu que aquela hora tocou aqui, né? Uhum. Agora não tá tocando. Então, Rosinha, estamos aqui dentro do museu. Que a gente... Lembra que a Roca tocou hoje aqui? Isso. Roca? A Roca tocou. Nada. É, ela tocou. Mata. Hoje. Lembra que aqui tocou? Aí tocou tudo, Rosa. Mata. É.
Cada um que passa por aqui com as suas emoções deixa alguma coisinha, né? Como uma estrela no céu. É? Fica cheio de estrelinhas. Tá sentindo alguma coisa, Rosa? Eu já senti, agora não tô sentindo mais nada. Então se podemos concluir, não podemos? Eu acho que eu tô forçando a barra. Podemos concluir. Já pegou as câmeras aqui? Já. Então vamos concluir. Pode ser ali na luz? Bom, então é que, claro que teve pontos ali que não tinha como ele optar, porque a gente percebeu e eu avaliei. O sofá foi muito interessante, né, João? Uhum. Nós encostamos no sofá e o aparelho optou. É a energia das pessoas que ficam, né? Então, aqui eu vi só um espírito, mas acho que está todo mundo muito acostumado com o seu Alfredinho. Mas aqui tem muitas vibrações de... É como se fosse vivências em cima de vivências. Uhum. Aquela parte aqui em cima eu vou descartar por causa dos fios, viu, João? Uhum. Eu senti que é fio. Uhum. E eles confirmaram, então, mas tem partes daqui que são bem fortes mesmo. É, e não é espírito, não é assombração, não é vivência. Isso aqui já foi isso, já foi aquilo, já foi tanta coisa, uhum, que cada um que passa por aqui deixa as suas histórias, né? É como eu falei, é como o seu, fica seus referenciais. Uhum. Vê aqui que tocou, não tocou mais nada. É muito interessante, cada experiência ela é muito distinta. O corredor da mulher de branco tocou, durante a manhã, durante o dia não tocou muita coisa. É. Também agora de noite nós passamos nas máquinas e não chinou. É. Aí dá para ver bem, aí sim se vê o que é distinto e o que não é. Porque tu imagina, é uma história em cima da outra. Sabe aqueles papel que a gente faz aqueles mapas que vai botando um em cima do outro, transparente? Uhum. Então é isso aqui, são vibrações em cima de vibrações. E a coisa pega, que é o sensitivo que vier aqui vai sentir, uhum, o intuitivo vai intuir, o que tem a capacidade de ver, vão ver algumas coisas. Mas nada que afete ninguém em nenhum lugar. Não é uma coisa negativa, uma coisa ruim. É as pessoas com seus potenciais vivendo experiências que aqui se permite viver. Só eu levei um soluço mesmo. Levei um soluço, ele ouviu uma coisa. O Thiago ouviu um soluço, né, Thiago? Né? Soluço no banheiro. Susto. Um susto, né? Não é fácil. Ah, eu não tenho medo. Jesus, mas... Tá falando com quem, Rosa? Diz, conta pra gente participar. Não, que disse, viu, tu ficou com medo. Eu tô respondendo, não fiquei com medo, é normal. Tira a mão da frente do rosto. Isso. É normal, às vezes, a gente ter essas reações, mas medo de sair corrida, não. Tanto é que eu tô sentada aqui, fui lá, repeti tudo de novo. Isso aí é pra iniciante. É pra mim. Vamos encerrar. Agradeço as pessoas que estão aqui, o nosso amigo que nos acompanhou. É, essa terceira câmera, muito obrigado, Thiago. A você também, que já nos esclareceu. O Ricardo, muito obrigado. E as moças que estão aqui. Como é o nome de vocês, gurias? Juliana. A Juliana e a Denise. Isso. Obrigado. Eu continuo de gaiata, ainda continuo de gaiata sem entender bem. Mas muito obrigado pela presença. A Juliana? Isso. A Juliana viu o nosso vídeo, aquele do presídio, Rosa, aqui no, no Santo Antônio da Patrulha. É. Ah, é até domingo. É. Faz tempo, né? Até então, domingo, faz. É, que nós estávamos quase saindo de Porto Alegre. Para encerrar também, nós vamos agradecer ao secretário de Turismo, Indústria e Comércio de Torres, o Roniel, ao Jaime Batista, historiador, coordenador do museu. Quem mais, João? A todas as pessoas que nos permitiram estar aqui fazendo esse programa. Como eu sempre digo, não é como nós queremos, é como aparece. E até a próxima. A minha atividade é sobrenatural.